Three, two, one, go. Ah não, eu tenho que fazer de novo, cara. Eu tenho que fazer de novo, cara. 3, 2, 1 e no. Oh my god! Oh my god! Oh my god, meu Deus, meu Deus. Oh really? Let's go! But you can't, but you can't beat that, you can't, buddy.